Com certeza, a melhor refeição que eu fiz aqui. Essa planta aqui, atrás do acampamento, eu acho que é tamarindo. Não tá dando fruto agora, mas eu vou colocar algumas folhas na sopa de ninho de andorinhão, para dar um pouquinho do sabor do tamarindo. O tamarindo é um verdadeiro achado. As folhas têm muita coisa boa e são ótimas para o intestino. Bom, eu tô aqui pensando que esse ninho vai meio que se desmanchar completamente. E talvez, com o tempo, ele se desmanche.